E o vídeo show, como de costume, antecipa tudo, especialmente para quem? Para você. Vamos ver. Vem aí, Paraíso. Oi, vídeo show, tudo bem? Agora vocês vão acompanhar o meu processo aqui de transformação. Vou colocar a peruca. A maior peruca que já se usou dentro da TV Globo. É uma cabeleira que vocês não têm ideia. Como vocês vão ver que peruca linda, super bem feita, não dá pra ver nada. Quem não sabe que é peruca vai continuar achando que o cabelo é meu. Respirar ela pode, ela não pode suspirar. Esse é o começo. O que ela faz? Ela faz uma trancinha pra depois, quando eu colocar a peruca, porque a peruca é colada aqui na testa. Ela não é aquela só de encaixe, não. Ela é coladinha pra ficar tudo perfeito. Então o que ela faz? Aí ela prende aqui pra ter certeza de que ela não vai escorregar, nada disso. Ninguém pode mudar os desígnios de Deus. É mesmo uma santa como você. Agora o que ela vai fazer? Vai tirar o volume desse meu cabelo curto, vai passar um gel pra ficar mais fácil de acomodar a peruca, tá? E eu acho que a maior força da Beata, assim, fisicamente, é o cabelo, né? Eu tenho certeza, né? Elas têm um compromisso de não cortar o cabelo, como se a força da religiosidade tivesse no cabelo, né? Você é santa. Você fazia milagre quando era pequena. A gente vai fazer a pele, né? Adoraria fazer essa novela sem maquiagem nenhuma. Mas sabe como é que é, né? Televisão. Mas na verdade ela quase não usa maquiagem, né? É uma pele super fina, feita com uma base própria pra HD, uma cobertura bem leve, porque ela é uma carola e tal, então não pode aparecer muito maquiadona, não. Eu já tô craque de ficar botando peruca. Não sou eu mesma que ponho. Pedaço de tela, ela tem que empurrar o meu cabelo lá pra dentro. Porque às vezes vem um pouquinho, ó. Aí dá uma coladinha aqui e uma coladinha aqui do lado. Eu adoro esta cabeleira. Eu convido você, especialmente pra conhecer a Mariana, que é a mãe da Santinha. Tá bom?